cada um levante daqui com a certeza que estão protegidos, que tem a graça, que tem a tua presença, o poder do Santo Espírito. Na hora que a coisa apertar, na hora que surgir dúvidas, independente da crise, caia de joelhos e tire proveito da situação. Tá ruim o relacionamento com a esposa? Tenta amá-la sem restrição. No momento de crise, de medo, de desesperança, não fuja da raia. Seja bem resolvido e encare de frente o problema, porque Jesus está com você. Amém? Aprendi a ser mais humilde, aprendi a ser mais amigo e mudei bastante. Até antes eu não fazia oração, hoje quando eu chego na minha casa eu faço oração, antes de deitar eu faço minha oração, então influenciou e eu quero que influencie muito mais. Bom, hoje em dia eu tô mais caridoso, porque aqui sempre a gente fala de amor ao próximo, de caridade, de relacionamento ao próximo. Aqui eu estou aprendendo a agradecer a Deus. Eu, assim, eu estou aprendendo agora, para falar a verdade, como que você conversa com Deus, como que você ouve Deus. E para mim é muito importante toda a palavra de Deus aqui. Essa é uma das coisas que tem me ajudado muito também. E não há muito tempo atrás, aí eu estava muito nervoso com bola e tudo. E um dia eu parei, eu sentei aqui na beirada da trave e fiquei refletindo as coisas que eu já tinha ouvido daqui, tudo. E parei para pensar e vi que estava errado. E assim, para resumir, é uma coisa que eu aprendi aqui na associação. Se eu fosse em outro lugar, talvez eu tava brigando até hoje. Agora já não acontece isso mais. Eu acho muito bom os cultos de manhã, pregações. E ao ver pessoas dando testemunho, como Cristo trabalhou na vida dessas pessoas, isso me influencia. Eu antes de vir na associação, não tinha muito contato assim, com a palavra de Deus. Então aqui, todo domingo, tem esse contato e também frequento agora a igreja, entendeu? Então é muito bom. No Brasil, sempre eu jogo bola, desde meus 22 anos no gol, e sempre muito violento, muito bravo, nunca gostei de perder. Aqui mesmo eu não gosto de perder, mas a gente tenta se controlar. E o que mais mudou na minha vida foi isso, deixar de ser menos violento, tentar mais jogar mais suave, respeitar mais o adversário, os próprios colegas do time. E isso é o que mais mudou na minha vida, é ter mais paciência. Ajudado bastante com o respeito, pensar mais em muitas coisas que falam, um pouco mais de educação nas palavras, isso é muito bom. A associação me influencia na vida a ter mais educação, mais respeito ao próximo, mais união. Pequenos detalhes, a oração aqui antes de começar,
a reflexão, certo? Que eu acho que aqui é o único momento que eu consigo ter em termos de ter um tempo e parar e escutar um pouco da palavra, está sendo aqui, através desse grupo maravilhoso. E a palavra que a gente fala, que o presidente, o Sérgio, ele traz para nós toda manhã, os depoimentos, os agradecimentos, os pedidos, eles fazem com que a cada dia, a cada domingo, a gente saia daqui com um ensinamento. E é isso que eu procuro colocar em prática dentro da minha casa, dentro da minha família. Desde que eu vim para a associação, eu me aproximei mais ainda. Pode ter a certeza de que hoje eu falo mais com Deus, eu me concentro mais nas minhas orações, eu procuro fazer uma reflexão de onde eu estou errando e procurando melhorar. É isso que está fazendo valer a pena também. Agradeço a associação e espero poder ficar aqui por muito tempo. Ajuda no relacionamento, porque a gente aprende a conhecer a palavra. Com o que é dito logo pela manhã e pelo conviver com as pessoas, porque a palavra, ela é semeada. E a gente, cabe a gente colher os frutos. Então, dessa maneira, eu creio que está me ajudando e muito a conhecer melhor a Deus através do amigo. É o que eu mais gosto dessa associação, a palavra de Deus de manhã. Aquele calor humano assim, primeiro junto com Deus, e essa reunião todinha assim, com fé, com Deus, futebol, e todo mundo amizade. Se a gente trabalha toda semana toda, estressado, agoniado, quando você chega aqui, você sai purificado. Porque primeiro nós falamos em Deus, Deus abençoa a gente. E jogamos bola, brincamos, eu vou embora feliz, tranquilo. Se eu não venho aqui, eu não fico contente. Eu tenho que vir, que seja para ficar parado, olhar, e eu tenho que vir. A gente vem aqui muitas das vezes para o foco de jogar futebol, mas acaba acontecendo de ser tocado por aquela palavra ali que foi compartilhada na manhã. As pessoas compartilham testemunhos, a gente ora junto. E recomendo isso para todo mundo, porque para minha vida espiritual, muitas vezes escutei palavras que tocou no meu coração. Aqui. A associação traz isso também, fala a palavra de Deus, ela se preocupa, né, espiritualmente, né, com cada um de aqui que estão aqui. Então isso serve para a gente também abrir os olhos, né, conhecer também outros lados. E a religião hoje é muito importante na vida do ser humano. Sem Deus, eu acho que acredito que nenhum de nós somos algo. Então, Deus hoje em primeiro lugar. Muitas das vezes a gente está disperso em casa, não está lendo a palavra de Deus, não está orando. Mas quando vem aqui no domingo de manhã, aí a gente pode receber aqui uma pequena gota da palavra de Deus, que essa gota nos sacia. Reaviva o nosso coração e nos dá mais ânimo para poder seguir a próxima semana que segue. A associação, o que eu mais gosto dela é a união dentro de quadra. E quando a gente sai dela, a mesma união que a gente tem dentro, a gente tem fora. A amizade que formou a família Amigos da Bola. Isso é, para mim, um grande destaque. Em casa, hoje em dia, eu procuro passar para minha família o que o Serginho e a diretoria me passa aqui, de não falar um palavrão ou de respeitar. Então, a ajuda que os Amigos da Bola fazem para outro, eu procuro levar também para ajudar o próximo. Eu destaco esta filosofia da associação como principal ponto. Não é nem a organização do futebol, o futebol, o campo, não. É Deus. Esse é o destaque. Porque é o que norteia a associação, a convivência e a comunhão com Deus em primeiro lugar. É isso aí. Isso aqui é uma espécie de igreja em céu aberto. E eu acho que tem me ajudado pessoalmente a muitas pessoas, como eu noto. E essa intercessão tem trazido muita alegria, muitos milagres aqui. Então penso que é um propósito, é algo que Deus que criou na mente de toda essa associação.
Então todos são privilegiados. A gente tem o privilégio de todo domingo ver um bando de homens se rendendo aos pés do Senhor e clamando a grandeza dele aqui. Seleção do torneio, cara. É o Toninho. Toninho, pé de cabelo, vai lá. Castilho, o veinho. O incrível Hulk. Fabiano. O Mustafa. O Matão. O Moisés. E o Marcelo Paraná. É a seleção do torneio. E o bola cheia vai pra... É o Toninho. Vem pra cá, Toninho. Parabéns, Toninho. Parabéns toda a seleção dos Estados Unidos. Quem é o vencedor? Quem é o vencedor do bola? Rufem os tambores. Hudson! É... Abre, por favor, Hudson. Tem que abrir porque... Bola murcha! E nós gostaríamos de chamar a equipe da Itália aqui agora à frente, por favor. Se junte a mim, por favor, aqui. A equipe da Itália. Vamos lá. E uma salva de palmas para essa equipe, por favor. Cadê Marrone? Parabéns ao vencedor!